gravar uns videozinhos pro canal. O editor tá bravo comigo, então o Bocão já fica no 0-0 iniciando mais um videozinho pro canal. Seja bem-vindo a mais esse vídeo, galera. E esse vídeo aí, tô aqui pra falar pra vocês, fiz uma promoção da Scania pra finalizar logo, pra acabar. Últimos 19%, tô gravando esse vídeo aqui, tá nos últimos 19%. Até você ver esse vídeo, às vezes tá só 10%. Então vamos deixar o link aqui na descrição do vídeo pra você correr lá e participar. Na maior promoção agora, galera, sai até R$2,50 cada número. É isso mesmo. Eu entrego pra vocês em qualquer lugar do Brasil. E sempre abençoando aí, né, um seguidor do Instagram ou um inscrito do canal. Muito é inscrito no canal, a mulher não deixa ter Instagram. Direto eu escuto isso aí. Então é isso aí, galera. Tá valendo, tô aqui na Vipal. Boiola. Faz em Minas, onde a gente faz ressolagem de pneu aí. Dentro da Volks, caminhão. Tirei os pneus pra ressolar pra vocês. Da melhor ressola que tem. Até um pouco mais cara, sabe? Ficou meu sonho enjoado. É porque tem essa ressolagem aqui. Dois pneus da dianteira são zero, galera. Aí, tudo zero desse caminhão aqui. Mas tinha que ressolar os pneus da tração. O cara pegar e já botar pra trabalhar. Ser abençoado aí. Papai do céu abençoa a pessoa que ganhar essa nave. Eu montei tudo com o maior carinho. Quebra-sol novo. Lembra vocês que eu falei pra vocês que eu tinha quebrado o quebra-sol novo pedaço? Que a cancela desceu? Não leu o tag, porque depois o pessoal fala que eu não tenho tag aqui, ó. Não leu o tag, acontece isso de vez em quando. Cancela não leu, quebrou o quebra-sol. Eu tinha remendado ele pra acabar de fazer a viagem, mas aí chegou o novo. Comprei lá no nosso parceiro boneco aí do Carga Pesada, que é um parceiro forte. Alto modelo de peça aí, geladeira, capinha de porta, roda de alumínio. Tudo quanto você precisar de caminhão, tem lá no Carga Pesada, nosso parceiro boneco aí. Deixa o arroba deles aqui, ó, Carga Pesada. Cola no Instagram dele pra vocês verem. Qualquer peça que vocês precisar de caminhão aí, chama ele, fala que é seguidor nosso, que ele envia pra qualquer lugar do Brasil e tem um desconto se for através de nós. Então tá aí, ó, quebra-sol novo. Ar-condicionado montado zero, do RH, ar-condicionado lá de Curitiba. Eixo de ônibus montado lá no Baga Suspensões, eixo de ônibus suspensão A, zero. 6 rodas de alumínio, 2 tanques de inox, zero. Montado lá no nosso parceiro, tanques paralelos, zero. 2 tanques de 500 litros, foi mandado fazer sob medida. Que vê esse caminhão. Tem umas pessoas que colocam os tanques, mas fica sobrando muito espaço do lado e tal. Esse aqui é um tanque até mais gordo um pouquinho. É, eu queria quadrado, só porque ia demorar um pouco. Montado então ar-condicionado, interna toda nova, né? Toda zero. Sonzeira, montei lá na Evolution, onde que eu tô montando o som da S10 que nunca acaba. E é isso aí, galera. Bora então. Boa sorte pra geral. Vou mostrar pra vocês aqui. O caminhão já tá sem pneu. E bora finalizar esse videozinho aí, né? E com sucesso pra alguém aqui, às vezes, que tá vendo esse vídeo, ganhar essa nave. Na maior promoção sai R$2,50. Aí, rapaziada, então se liga. Então falei pra vocês. Tamo aqui na Vipal. Olha a mandioca aí. Por que que seu QRI é mandioca? Você é chegado da mandioca? Não, não. Hã? Não, mandioca é saudável, né, cara? Mandioquinha. Mandioquinha, o cara, a estrutura, ele é metade do Gustavo, hein, galera, pra vocês terem noção. É, veste P. Veste P. Mandioca, pra onde você falou que vai esse caminhão aqui? Caminhão que vai pro Sorriso. Onde que é o Sorriso? Sorriso 4. Ah. É do Quebec. Lá no seu bairro, na porta da sua casa? Já tá estacionado, o lugar de estacionar aí já tá lá. É isso aí, ó. Eu vou ganhar. Deus quiser. Olha aí, últimos dias, galera, agora tá terminando. Talvez sábado agora já sai, senão vai ficar pra 4. Últimos 19%, até você tá vendo esse vídeo, talvez 10%. O cara ganhar, vai ficar satisfeito, Mandioca? Vai, falou. Hã? É uma pérola. Ó, até manual o caminhão tem, velho. Olha aqui pra você ver, ó. Até manual, ó. Se liga aí, interna toda feita. Olha lá. Maleiro, sonzeira, banco do My Top Ten, ar-condicionado. Banco já rebaixado, puxa o chofé. Você falar que foi eu que aliei, eu revisei tudo por baixo. Aí, tá, ó. Tá trincando. Pode soltar as mãos, puxa. 2 pneus zero na dianteira. Agora eu falei pessoal, pra o pessoal pegar e trabalhar, já é solar os 4. Pra ficar zero, hein? Capilé. É isso aí. Satisfeito. É isso aí. Viu? Como é que é seu arroba, Mandioca? Tomara que seja eu. Mandioca entra atrás? Como é que é seu arroba e você mostrou que você. Não, só como é que é essa? Mandioca alinhamento. Essa deu boa não, viu, Mandioca? Tem YouTube também? Tem YouTube. Tem, como é que é seu canal? É live de moto sempre, Mandioca alinhamento. Aí, ó. Arrasta pra cima e poca o canal do Mandioca. TikTok também, viu? TikTok também? Ataca tudo. Credo. Meu Deus, você tá mais poderoso que eu. Aí, galera, ó. A interna, painel zero. Tranquei o caminhão ali, já entreguei a chapa pro menino. Olha o painel desse caminhão, galera. Ah.
Aí foi, mostrou o trem, não sei não, viu? Por isso que é mandioca, né? Mas você, o que, que foi que falou ali? Pagou 25 reais pra chupar? Foi. Hã? Galera, que bom. Não sei que picolé que você pagou 25 pra chupar, não, mas já. Botar um game da 30, mas não, já é um picolé, pô. Aí galera, os tancão, os pneus já tirou. Chama. Aí rapaziada, ó. Os pneus que tá no caminhão. E ainda não tinha chegado no momento que falasse, não, agora eu preciso ressolar. Só que eu vou ressolar já pra entregar zero, ó. Se liga. Já tinha muita borracha. Vou entregar zerado, vocês viram. M! Olha o baiano aí, ó. Baiano Chuck Norris. Mostrar pro pessoal que só o jeito que eu vou fazer a ressola aqui. E aí? Chama. Aí, galera, todo pneu ressolado aqui na Vipal. Tem dois tipos de ressolagem, galera, ó. Tem essa aqui, ó, que eu não gosto muito do desenho. Não é que eu não gosto, o outro, além de ser mais bonito, a borracha é mais alta, tem mais borracha. E esse aqui é mais barato que o outro. Só porque se eu fosse fazer pra mim, eu fazeria esse, então eu vou fazer pra vocês. Aí, ó. Esse aqui tem muito mais borracha, tá vendo? Então vamos ressolar os quatro. Desse aí, ó. Chama. É os guri. Fechou? Bora ressolar então os pneuzão. Os dois da dianteira é zero. Ressolar os quadros da tração pra vocês aí. Então é isso aí, rapaziada. Salve pro Pedro aí, Pedro. Seu pai tava aqui com nós aqui, ó. Tamo junto. E é isso aí, rapaziada. Quero que Deus abençoe aí uma pessoa. Talvez é o último vídeo que eu faço desse caminhão pra vocês. Falando que ainda tá disponível pra venda, né, os números. Talvez agora os próximos. Talvez não. Os próximos agora é só da entrega. Falando quem for o ganhador. Lembrando, galera, eu vou falar de novo pra vocês. Quando você entra na plataforma, você compra o seu número. E aí eu falo pra vocês, o resultado, se vender os números todos, o resultado vai ser sábado agora. Se não, vai ficar pra quarta-feira. Você pega seu número, o dia que eu for sortear, é o resultado da Loteria Federal do dia. Você mesmo consegue acompanhar. Você pega seus números, você pode dar print, você consulta na plataforma. E no dia do resultado, você clica no o resultado da loteria só na quarta e no sábado. Você clica no Google após as 7h30 da noite, na quarta ou no sábado, que dia que for o resultado do caminhão, e digita resultado da Loteria Federal e a data do dia. Tipo assim, um exemplo. Dia 29/8, entendeu? Não sei que dia que vai dar. 29/8. Dia que for o resultado da Loteria Federal aí. Só você digitar a data. E aí vai aparecer os números pra vocês. É só você conferir lá. O primeiro prêmio. Só se não vender o primeiro prêmio que a gente pula pro segundo. Mas esse caminhão aqui vai zerar, então não tem como. Vai ser o primeiro prêmio. Fechou, galera? Então é isso aí, ó. Acredita, confia que eu vou levar pra você na sua casa, em qualquer lugar do Brasil, ó. Essa nave aí, ó. Essa aqui, ó. Reta final, hein. Coloquei LED nos farol. De milha. Coloquei LED no quebra-sol. Quem viu os primeiros vídeos aí, ó, as fotos no Instagram, não era desse jeito aí. Pintamos retrovisor lá no Chiquinho, ó. Já era meio descascado. Aí pra você ver. Mandar um salve aí pro Chiquinho também. Tem uns dias já que nós não fazemos um projetinho no Chiquinho, né? Tá precisando comprar um trem pra fazer um projeto diferente lá, né? Dá a dica aí pra nós aí. Então é isso aí, galera. Agora só fica. Eu sou meio ansioso. Só fica ansiedade agora pra ver pra onde vai sair, se a pessoa realmente é merecedora ou não é. Aí. Então é isso aí. Boa sorte pra geral de vocês. Papai do céu abençoa. Você que tá vendo esse vídeo, que Deus te ilumine, te guarde e te dê esse prêmio aqui. Se você for uma pessoa merecedora, já fala com o Papai do Céu, vai lá no link da descrição, garante seu nome. Confia que eu vou levar então pra você. Tamo junto, até o próximo vídeo. Vai vir várias novidades pra vocês aí. Vou mostrando pra vocês no decorrer do tempo. Tem que viajar lá pro sul pra buscar a próxima nave de vocês. E vou mentir não, vocês vão assustar, hein. Tamo junto então, é os guri. Até o próximo vídeo. Timba. Esquece de dar seu like, curtir e compartilhar com os amigos. Isso é muito importante pra nós.